vários candidatos que disputaram as eleições nesse ano aqui no Estado foram alvo de atentados. Atentados. Informações nós temos com Luiz Vieira. Vai, Luiz. A Polícia Federal, em conjunto com a Secretaria de Estado de Segurança Pública, está investigando pelo menos 3 atentados cometidos contra candidatos aqui em Mato Grosso. A informação foi revelada pelo secretário de Estado de Segurança Pública, Alexandre Bustamante. Uma candidata a vereadora em Várzea Grande e outra em Jaciara sofreram tentativas de homicídios durante atos políticos. Além delas, um candidato a prefeito teve a sua casa metralhada em atos de represália contra os mesmos. O secretário afirmou que toda a estrutura de segurança pública está disponível para contribuir com essas investigações, assim como também disse o delegado Marcel Fernandes da Polícia Federal, que afirmou que a instituição já começou a investigar os atentados contra os candidatos. Em um dos casos, o candidato à Prefeitura de Cáceres, José Eduardo Torres, do PSC, denunciou que o comitê eleitoral foi alvejado por 5 tiros na parede. O atentado aconteceu na madrugada da última sexta-feira, dia 13, depois de uma denúncia de suposta compra de votos pela candidata Eliene Liberato, do PSB. Zé Torres postou um vídeo nas redes sociais afirmando que não vai se intimidar e um boletim de ocorrência foi registrado também sobre a suposta compra de votos. Quero dizer, para essas pessoas que fizeram isso não me intimida. Eu tenho Deus conosco. Uma outra situação foi registrada. O presidente regional do Partido Republicano da Ordem Social, o PROS, o deputado estadual João Batista, cobrou da Polícia Civil uma investigação ágil em relação ao ataque sofrido pela candidata à vereadora por Várzea Grande, Sinara Duarte Ribeiro do Nascimento, do PROS, que sofreu uma tentativa de homicídio na quarta-feira, dia 4, bairro Pirineu, em Várzea Grande. A candidata relatou que estava fazendo a colagem de adesivos na lateral do seu carro, na porta de casa, quando foi surpreendida pelo criminoso. Em posse de um punhal, o homem foi para cima dela e tentou atingi-la com um golpe no pescoço. Ela conseguiu se defender utilizando o braço, acabou sendo ferida de forma superficial. Logo após o crime, o homem fugiu do local e ela relatou em depoimento que não conhece o acusado. Após o fato, ela foi até uma unidade de pronto atendimento, onde foi atendida e passa bem desde então. Agora, uma outra situação que chama bastante a atenção é esta que envolve policiais militares. É, alvo de uma quadrilha especializada, a candidata à vereadora Edileuza Mesquita, do PSB, disse que não acredita que a intenção do grupo criminoso, preso na madrugada da última quinta-feira, dia 12, era roubar o seu comitê. Ela, que é presidente licenciada do Sindicato dos Investigadores da Polícia Civil, afirmou estar assustada com os fatos e que acredita que a finalidade dos envolvidos era executar alguém de sua equipe. Edileuza explicou que ficou sabendo da prisão do grupo por meio de amigos. E, além disso, a sindicalista disse que ficou surpresa, pois não mantém dinheiro em seu comitê. O grupo criminoso era formado por 5 homens, 3 deles policiais militares. A Corregedoria da Polícia Militar deve instaurar um inquérito para investigar aí a conduta desses policiais militares presos, suspeitos de planejarem este atentado. E foram presos Valdir Maria do Nascimento, de 30 anos, João Batista Silveira dos Santos, de 35 anos, e o cabo Ronei Peterson Silva Faria, de 41 anos. Já os comparsas, os militares, foram identificados como Jackson de Almeida Pereira, de 27 anos, e Samuel da Silva Pedroso, de 38 anos. Esses dois não são policiais. Com imagens de João Páscoa e apoio técnico de Miranda, Luiz Vieira para o Cadeia Neles.